E aí, galera, beleza? Como é que vocês estão? Voltei depois de muito tempo. Dando uma passadinha aqui de volta. Fazer uma transmissãozinha hoje. Bater uns pings, né? Eu não sei como é que tá o layout. Eu dei uma arrumada mais ou menos, mas. Acho que tá ok, né? Bater uns pings hoje, mexer um pouquinho esse rate aí, faz tempo que eu não jogo. Joguei Paulista esses dias, ou Paulista não, o aniversário da cidade de São Paulo, não. Mas não foi só isso, o rate tá meio parado, então vamos tentar subir um pouquinho hoje. Vamos ver se dá para bater uns 2.850 aí. Vamos lá. Eu tô bastante fora de forma, imagino, então. Provavelmente as primeiras partidas vão ser bem ruins, mas vamos lá. Faz parte também, né? Dama C7, cavalo E2. Essa linha é meio chatinha. Eu joguei uma posição parecida agora no Floripa também. Se pagar 5. E agora? Também um? E aí, galera? Boa tarde pro pessoal que tá chegando aí. Esse eu acho que eu jogo cavalo F4, alguma coisa assim. Bispo F4. Vou jogar esse, cavalo F4 mesmo. Tem uns cavalo D5 rolando aqui. Não sei jeito como é que ele defende. Cavalo F6 jogou. Peguei esse bispo aqui. Falaram que par de bispos é bom, cavalo F4 tá chegando. E aí, pessoal que tá chegando aí. Voltei aqui depois de milênios. Eu tava jogando Floripa. Joguei um torneio legal lá. Acabei ganhando. E agora eu tô passando uns dias tranquilos aqui em Curitiba. Bispo G3, vamos trocar esse bispo chato. Às vezes até F por G3 é uma ideia nessa posição, pra ficar com as duas colunas abertas aqui. Agora eu trago a torre pra lá do rei. E ele vai tentar fazer alguma coisa na ala da dama. Ah, E5. Esqueci desse. Tá tudo bem. Vou jogar com a torre D1. Não deu nada essa abertura aqui no fim das contas, tá um pouquinho pior, acho. Mas tudo bem. Dama vai pra F2, cavalo vai pra D4. E tentar jogar contra esse peãozinho isolado aí, né? Dobrei. Ele vai dobrar também. Vou jogar um H3 pra garantir. Esse rei vai ficar em H2. E aí vou tentar jogar em cima desse peãozinho ali. Tem A7 caindo, né? Acho que eu vou pegar esse peão aqui. Tá de graça. Voltar a dama. Tentar jogar esse finalzinho com peão a mais agora. E aí, galera. E aí, beleza? Boa tarde pra todo mundo. Boa tarde. Peãozinho a mais aqui. Peãozinho saudável a mais. E agora vamos botar pressão em D5. Jogar contra o peão isolado. Vou jogar com C4. E eu acho que o final de peões eu tô ganho. É, então ele não pode jogar. Agora eu vou pra cima do outro, né? Jogar com torre B4 aqui. Achei umas partidas tranquilas no Floripa. É, tipo. Não, eu não consegui escolher muito o tipo de jogo que eu tava jogando. Joguei, mas a torre de A5 dele ficou bem interessante. Mas não acho que eu esteja mudando o estilo, não. Acho que às vezes eu consigo encaixar umas posições mais caóticas e às vezes não rola, né? Não é muito por escolha, assim, vamos dizer. Trocar uma torre. Não? Não quer trocar? Rei E2. Ficar com a coluna aberta aqui, né? Então, G5, vou ter que jogar um G4. Acho que ele vai tentar trocar. E agora vamos ver se consigo trocar um peãozinho. A posição tá interessante aqui. Eu acho que eu tenho chances nesse final. É, torre G3 ou torre F3? Rei F3. A torre dele tá meio copada, na verdade, né? Tipo, ele pode perder essa torre a qualquer momento. Ele vai trocar. Ah, não, não trocou. Trocar com H4? Não, vou deixar essa torre aí. Torre F1. Ah, tem o Rei F4 chegando, olha só. Vou ganhar essa torre aqui se o cara bobear muito. Aqui, torre F6, né? Ponto neles. Começamos ganhando, olha só. Se eu li algum livro de técnica nos finais,
Bom, eu li o Dvorak's Endgame Manual, que eu acho muito bom, né? Aí, 2824. Um pouquinho mais perto dos 2850, hein? Vamos lá, galera. Primeiro pontinho do dia. Salve, salve, pessoal que tá chegando agora. Estamos aí voltando para mais uma live depois de muito tempo. E aproveitando agora que. Tô jogando com The Butcher. Como é que era aqui? E6? E6? Bispo D3, cavalo C6. Leve até os 3 mil. acho que não, né? Eu vou fazer uma horinha e meia. Depois eu faço uns puzzle rush também. boa tarde, pessoal. Esse cara acabou de fazer 2x0 no Molina. Vamos vingar ele, então. Esse bispo em B2 tá meio estranho, bispo de D3 tá meio estranho também. Ele quer jogar com C3 e D4 um dia, né? Vai tirar o bispo pra C2, eu vou jogar bispo G4. E aí a gente tá no jogo, né? Bispo G4 é uma boa. Comeu, comi. H3, bispo H5. Vamos ver se ele vai jogar G4 aqui. Eu jogaria G4 e D4, eu acho. Embora seja um pouco arriscado aqui. O que eu achei do Floripa? Ah, achei que foi um torneio muito legal. O pessoal tomou bastante cuidado. Foi bem organizado. Não tem nada a reclamar, não. Gostei muito de ter ido lá. Espero que tenham mais grandes torneios no Brasil como esse. A4, B6, será? B6? Não, B6, muito lento, né? Jogar com D5 um dia se eu quero ficar de bobeira aí, né? Ah, galerinha assistindo aí. Hoje eu acho que o chat nem tá aparecendo aqui, né? Ou tá? Acho que não, né? Depois eu coloco a caixinha do chat de volta. Se eu conseguir lembrar como é que mexe nessas coisas, já que faz tanto tempo. D5, vou ter que mandar D5 uma hora, né? D5ão, vamos pra cima dele. HG. E agora o negócio é que se meu cavalo entrar em F4, ele tá muito forte ali, né? O bispo de B2 dele tá muito bobo, né? E se ele jogar com D3 é um pouco passivo também, na verdade. Eu tenho até D por E4 já, né? É como eu, e deixou meu cavalo entrar, né? Bom jogar uns pings, tava com saudade de bater uns pings. Ele vai jogar torre E4 e D4, eu acho. Mas mesmo assim a posição dele eu acho que tá um pouco. Tá um pouco estranho, pra dizer o mínimo. Torre 1, voltou. Ele tem que jogar D4, ele tem que estourar uma hora. Só que agora, tipo, com a torre 1 ele não consegue jogar porque tá perdendo o peão, né? Vai jogar dama F3, talvez alguma coisa assim, mas estou jogando com dama H4, o peão de D2 tá caindo também. Tô gostando da posição. Ele deu o peão mesmo. Bispo C1 ele tem. E agora, a gente não pode comer então. Tem que jogar um lance tipo dama G5, dama H4, alguma coisa do tipo assim. G5 pode ser uma opção também. G5ão, posicional, tentando deixar esse cavalo aí. Torre D1, defendeu. Ele quer jogar com D4 um dia e eu não quero deixar, né? Por enquanto. Não, ainda não sei a data do brasileiro. Espero que eu consiga jogar. Assim do nada. Apareci, ressurgi dos mortos. Dama D6 pode tentar dar um golpezinho aí qualquer, mas. Posso trazer outro cavalo também, de repente. Jogar E4, cavalo E5. Ou jogar no posi mesmo. Várias opções aqui. Acho que eu vou dobrar as torres em D. Jogar torre E6, torre D6 aqui. Controlar. Controle. Boa tarde, galera. Opa, torre D3. Agora. Vamos deixar o negócio todo travado aí. Provavelmente é ruim o que eu fiz aqui, mas não me aguentei. Foi bem ruim minha ideia, na verdade. Ele tem pouquinho tempo, então tudo bem. Vou jogar. Vou botar essa torre aqui. D3. Agora a gente tem que começar a ameaçar umas coisas aqui. Dama D6. Queria jogar um E4, malandro. Ele defendeu. Posso comer o peão? Posso, né? Comer esse peão aqui. Torcer pra não cair no cavalo. Nice.
É, bispo E3, ele vai mandar. Agora eu tiro a dama. Começa em B3. Parzão de cavalos, perdi uma qualidade, faz parte, sacrifiquei furado. Mas quem me conhece sabe que isso acontece de vez em quando. Valeu, valeu, obrigado pelos parabéns aí da galera. E4, cavalo B2, cavalo B2, B6 talvez, B6 pode ser. Segurei esse peão por enquanto, quero jogar cavalo A5 no próximo, né? Quero derrubar a seta dele também. Essa é a ideia sempre dá seta na galera. 4, dama G3, a cominha F6. A posição ficou boa agora, na verdade, recuperar a qualidade. Ele tá com essa estrutura quebrada aí. Eu consegui consertar a posição. Ele tem 5 segundinhos, ó. Dama B8, ele vai mandar. Dama G4. Torre E7. Dama D4 pode ser, né? Mais sólido. Cheque. Ai, não vi esse cheque. F8. E agora cheque, troquei as damas. 4 segundinhos, vamos lá, vamos acelerar um pouco, galera. B por A5, vamos promover. Promover, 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 promover. Ah, caiu o peão, droga. Quase promovi. Tempo! Seta neles. Vamos vingar, vingar o nosso amigo Molina aí. Caramba, rolaram várias perguntas aí no chat. Depois eu dou uma olhadinha mais com calma. Mesma técnica que o Grigoroso. Não foi tão ruim o sacrifício. Ah, esse cara a gente já jogou, né? A primeira partida que eu joguei foi contra esse ucraniano aí. Ah, eu já tava falando com vocês, não tava nem pensando aqui. Acabei mandando uma Benoni ao toque. Tá, esse. B6. E agora? Devolve minha maquita. RH2, eu acho que eu jogo cavalo H5 aqui. Não lembro direito como é que jogava essa posição. Cavalo E5 sempre. Vai jogar cavalo A3 ou vai trocar? Cavalo E3. Cavalo E3 é um muito estranho. Mas tem direito de existir também. Voltou o cavalo. Voltei o meu também. Todo mundo feliz. Bispo F3, o cara quer jogar G4? Tá vendo B5 aqui, né? Vendo assim, parece fácil ganhar de mim. O cara deixou B5, ele quer botar o cavalo em A5, mas suspeito esse plano do cara. Ele quer jogar E4, né? Ah, ele quer jogar E4. Vamos avançar esse peão aqui, deixa ele. D4. Botar um cavalão em E4. Cavalo G4 ganha uma qualidade também, mas não sei se precisa. Não me apego muito a essas torres aí. Jogar cavalo. E agora? Cavalo G4 ou cavalo E4? Cavalo G4 ou cavalo E4? Pegar a torre, vai. Ser materialista. Ele vai comer em F5 e jogar com E4, né? Como de peão mesmo. Eu quero deixar o bispo controlando C6, né? Jogou esse, trocamos. E agora dama F6, será? A posição ficou um pouquinho perigosa, na verdade. Não gostei do jeito que eu joguei, não. Não devia ter pegado essa torre aí. Cavalo B2. O cara copou meu bispo. Olha. Nossa, torre E3. Quase que eu dou a torre. E agora? E agora, galera? Cavalo H6? Cavalo G4? Estranhíssimo, né? Vamos. Ele botou um cavalão em C4, que tá muito forte. Jogar cavalo G4. Acho que ele vai trocar e jogar com E4. Ah, não. Deixou. Daí eu tiro esse bispo, será? Tiro o bispo daqui, antes que eu perca ele em alguma hora. Posição super tensa aqui, na verdade. Bispo D5, rei G7. E3, talvez ele mande. E senão eu troco umas coisinhas. Eu vou dobrar as torres na coluna E. E aí eu controlo o peão de C6. É, ele quer. Eu vou. Acho que eu vou travar tudo aqui, vou trocar as coisas. Será? Será? Será ou não? Não, deixei. C3, bispo C3. Talvez bispo C3 direto fosse um lance também. Então, minha ideia era jogar a torre E8 aqui direto. Porque a torre dele tá cravada. Talvez ele coma mesmo. Mas ele tá abrindo a coluna E. Dama D3, defendeu, bispo C3. Vai tirar a torre. E agora a gente precisa de um plano.
Rei G6, acho. Vamos pra frente com esse rei. H5 depois. Calma, galera. Eu já converso um pouquinho com vocês aqui, que a posição tá muito tensa e eu tô com um minuto. H5. E agora eu não sei o que fazer. Ele tá com um bloco muito bom aqui nas casas brancas, né? Eu tenho que jogar torre A8, torre A2, torre F2, mate. Vamos ver se dá certo. Ah, o cara já evitou, hein? Olha a malandragem. Dobrar na coluna A, talvez. Não sei. É, já olho pra ver o que vocês estão falando aí, galera. Torre A2? Ameaça em mate agora. E agora, mano? O que você vai fazer? Dama F1? Vamos lá, vamos. Ganhei a daminha. Trazer outra torre. Ele ainda tem um bloco muito bom, na verdade. Essa posição segue não sendo fácil, mas uma dama a mais ajuda sempre, né? Mas mesmo assim a posição não é simples, não. Jogou esse, vamos tentar criar um passadinho pra gente também. E uma hora eu vou tentar entrar com a dama em G4, né? Então a G7, olha que malandro, eu defendi o peão de C3 ainda de brinde. E eu quero jogar Rei F6, a Rei H7, acho. Rei F6, não. Caramba. Aqui ele come em F5 agora. Esqueci desse. Nossa, a posição tá ficando tensa de novo. Dama C7. Ah, agora caiu C3 também. Nossa, tá um desastre de posição. Eu preciso ativar minha dama de algum jeito. Rei G6. P4. Vou jogar C2 mesmo. Vai jogar cavalo D4, cavalo C2, acho. Cavalo E7. Tô ficando meio mal de tempo aqui, na verdade. Deixa eu ver. Ele vai comer em C2. Solidez. Ah, não, voltou. C4. Não sei pra quê. Ativar a dama um pouquinho, né? Ele vai jogar torre H5 uma hora, mas ele não pode por enquanto que tá, eu tô promovendo, né? Dama B2, C1 e dama B2. Esse pode ser um plano, hein? Ah não, dama B2 direto, acho. C1. Pode ser C1. Torre H2. E seta, né? Vamos pra seta aqui. Perdi todos os meus peões, né? Foi uma coisa impressionante. C5, dama B8. Dama G8. Dama vai entrar em G4 um dia. Cheque. Comi. Cheque. Ai, caramba. Cheque. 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 E mate. Boa, galera. Pontinho, pontinho neles. Ah, foi tensa essa partida. Foi tenso, não tô acostumado com essas coisas. Só na embromação, só na embromação. Faz parte, né? Vamos lá, 2838, subindo um pouquinho. É, não, achei que ia ganhar no tempo, no final das contas, não deu tempo de ganhar no tempo. Uns 2850, se eu chegar nos 2850, daí eu posso pensar em 2900. Posição tava feia, hein? Rolou um combo aqui depois, quando peguei a iniciativa. Quando sai seu curso de enroladas. não, vai demorar um pouquinho ainda. É que eu não sei direito, eu não sei se existe um método assim de enrolada. Eu tava lendo um livro esses dias. Saiu um livro recente sobre enroladas que tem umas partidas minhas aí. Mas eu não gostei do jeito que o cara tenta deixar tudo de um jeito mais ou menos metódico assim. E aí, galera? Vamos ver se tem alguém para jogar. Livro de enrolados é triste. Não, então, eu acho que, tipo, você pode fazer um livro com as melhores enroladas, assim, que aconteceram, as partidas, mas é a primeira coisa que vai deixar muita gente brava, né? Todo pessoal que vai ser enrolado, tipo, não vai ficar muito feliz de estar no livro, né? Mas... e segundo que eu acho que realmente, tipo, você tem que achar os negócios que te dá mais chances, assim, e é muito específico, né, de posição para posição. Se eu acompanho as análises das partidas minhas nos canais do YouTube? Não, normalmente não vejo, não. Eu nem sei se... Eu não entro muito no YouTube, então. Por quê? Tem gente analisando as partidas, hein?
E aí, galera? Cadê? Cadê os meus adversários? Fala, Fier. Tô no Brasil ainda, tô no Brasil. Acabou agora há pouco. Acabou agora há pouco o torneio de Floripa. E aí, tô aqui passando uns dias antes de voltar. Ah, o Felipe analisou uma partida minha. A gente conversou antes dele analisar a partida que eu joguei com o Blubal em outubro, lá no. Na Alemanha. Como ficamos em Floripa? Ficamos bem, ficamos tranquilos em Floripa. Choveu bastante lá. Mas foi um torneio legal. O que tá acontecendo aqui? Não. Se eu cheguei a ganhar rating, sim, ganhei um pouco de rating, ganhei o torneio. Olha, pessoal do Molina chegando aí. Um alô pra galera que apareceu agora. Se eu fui pra praia, eu não pude ir pra praia, tava chovendo todos os dias, o dia todo. Isso, né? Ah, de repente, uma hora dessas aí eu faço uma live mostrando as partidas de Floripa. Deve ser um negócio interessante isso aí. É. Ó, Molina. E aí, galera, beleza? Beleza? Você acha que vai pra quanto de rating? Próxima lista, se caírem os dois torneios que eu joguei. Eu vou para 2.576, voltando aos pouquinhos. Tô tentando achar alguém aqui para jogar, mas tá difícil, pessoal. Ficou com medo depois das primeiras partidas. Como é que foi o saldo hoje? Eu acho que ganhei todos por enquanto, eu acho, né? 3 em 3. E aí, galera? Pessoal chegando aí, mandando mensagem. Boa tarde para todo mundo. Valeu aí, Marcos, pelos bits. Aqui é assim no Bullet. Nossa, aqui eu sou muito devagar no mouse, cara. Eu não sou um cara muito rápido, não, porque eu jogo com o mouse na mão direita e eu sou canhoto, então não dá muito certo esse combo. Mas tava dando, tinha aparecendo gente pra jogar antes. Agora não sei por que que pararam um pouquinho. Mas tudo bem, a gente fica batendo um papo aí. Até. Opa, só falar, hein? Era 2.860 agora, tá ficando mais difícil o negócio. Vamos jogar uma time, vamos lá. C7. E aí, bispo B3 A6. Bispo B2 cavalo F6. Vamos pra cheve? Cheve. Boa e velha cheve de guerra. Esse dama E1, cavalo, B5, A3, bispo B7. Dama G3, bispo C6. Eu joguei essa posição várias vezes. Bispo D3 direto. Esse é um pouquinho estranho. Eu joguei essa posição contra o Navarra. Vamos jogar, sei lá, torre D8? Dama D7 agora? E aí? Me acei o golpe. Vamos ver se ele cai. Na verdade, nem é um golpe, na verdade, porque se o branco quiser, ele repete nessa posição. Mas, isso é um planinho engraçado de jogar. Vamos ver como é que ele faz. E5 agora tá bem controlado, por causa da dama em D7, torre em D8. galera, eu voltei, ressurgi das cinzas aí. E F5 normalmente não é um lance tão bom, que eu tô fechando com E5, jogando D5 na próxima. Então, não é muito fácil do branco progredir o ataque. Tanto que o cara tá pensando aqui. Pensando um monte. Galera dando follow aí. Valeu, valeu, pessoal. Cavalo D5 direto ele jogou. Caramba! Porque eu tomo, toma, toma. Torre 7, torre 1. A gente troca. Toma, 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 toma. Toma, torre 1. Eu tomo, toma. Torre 8. Tá de boa, né? Vamos ver. Comi. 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 E aqui. O problema é que esse bispo em D4 tá meio forte, né? Mas. Eu acho que eu jogo torre E8. Aconteceu bem o que eu tinha falado. Dama G3, cavalo H5, acho que eu tenho. Ele não pode jogar dama G5 direito. Porque eu dou check em E1 e eu volto cavalo pra F6. E aqui a posição começa a ficar meio bonita, né? Na verdade.
Acabou o ataque dele por causa do bispo que não tá mais em D4. E as torres vão começar. Nossa, tinha tava caindo essa torre, tinha que ter tomado cuidado. H6 primeiro, torre 8. Torre 8 parece bom. H6 para abrir um espaço pro rei. Ele vai voltar a dama G3. Ele ainda tem encheções de saco se o bispo voltar para D4, mas eu posso jogar tipo torre D1 e torre D2. Isso parece um lance razoável. Que esse peão em G2 tá fraco também, né? Valeu, valeu pelo parabéns, galera. É, não, a linha que eu tava falando foi a linha que aconteceu na partida mesmo, então deu tudo certinho. Eu tenho torre E1 ameaçado também, né? E torre H1 mate. Tô curtindo essa posição aqui. Dama F2. E agora a torre E1, o que que ele vai fazer? Ele vai tirar o bispo e eu tenho mate? Vamos tentar dar mate no cara? Ah, não tem pra onde tirar o bispo, ele copou o próprio bispo, olha que coisa bonita. Na B6 comi. Se quiser jogar o final. Ah, dama D8 mate! Que besta, que besta, que besta, que besta. Nossa. Isso foi triste, foi triste. Tava ganho já. Tudo bem, galera. Pandora, valeu pelo sub. Nossa. Faltou esse detalhezinho básico. Vamos lá. Jogar uma escocesa aqui, tranquilo, então. Saí do tilt. Saí do tilt depois dessa partida. D5 come, né? E depois joga rock, rock. Tem bispo G4. E aqui joga H3 e dama F3. É, não, esqueci que meu rei. Mas é que, tipo, ele dá mate, mas eu também dava mate, né? Eu podia levar, tipo. É, 0,25 assim, por dar mate depois do cara ter dado mate. Tô jogando os lances meio automáticos aqui, mas é. Eu não sei se é bom esse plano aqui. Eu jogar com C4, botar as torres no centro. É, C4ão. Uma hora eu vou isolar esse peão, se tudo der certo. Torre D8, torre D1. Ele vai tomar? Toma, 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 toma. Tá de boa, né? Ah, doeu esse mate, galera. A gente tem que se vingar desse cara aqui. Mates com tomates. Cavalo D4 eu podia ter jogado já, né? Como é a avaliação do quanto está melhor? Esse aqui é cavalo D4, eu achei que eu tinha. Ah, ele toma e joga C5, né? Dá certo isso? Posso jogar cavalo G3 também. Cavalo G3 é mais tranquilinho. Toma C5 também. Não é mesmo? Não vai dar certo, né? Cavalão fica bem F5 se entrar, né? É, não. Vamos lá. Tá aqui. Tem que fazer o cara sofrer agora. Por ter dado esse mate ali. Depois de ter levado uma aulinha, né? Cavalo C6? Não sei. C5 e cavalo C6. Não sei direito. Era bordão. É, voltou o bispo, olha só. E agora a gente vai com o bispo F5, acho. E a estrutura branca é um pouquinho melhor. Tipo, a posição não tem grande coisa assim, mas é. Torre E5 jogou. Posso deixar aí, eu posso trocar, posso voltar o bispo. Voltei o bispo, manter esses bispos. Uma hora eu jogo um dama H4, tentando dar um mate em H7, de repente. Uma hora eu vou jogar C por D5 e vou ver o que ele vai querer fazer. Vamos fazer isso agora, acho. Como é? CD5. E agora a gente avança a sala da dama. Se eu não. Acho. Jogar B4, se deixar. Eu acho que dama C3 ele vai mandar, mas aí torre C1, a dama não tá tão estável assim, ele deixa eu jogar B4, né? É, essa maioria na da dama pode ser incômoda um pouco mais pra frente. Minha dama tá bem em F4. Bispo pode vir pra D3. Tudo sob controle por enquanto. Só não levar um torre e um xeque mais tarde, né? Dama C3, acho que B5 mesmo. E eu tô avançando aos poucos, né? Jogando dama D2. Agora, tipo, por exemplo, a troca de damas é favorável para as brancas. Porque esses peões aqui na da dama já estão avançados. O cara resolveu mudar aqui um pouco a estrutura. Acho que eu vou trocar, jogar com dama E3, manter o cavalo aqui da dupla. Vai jogar dama B4, eu vou jogar torre D4.
Jogou esse. Bom, não é mesmo. Transferir o cavalo para E2. Ir para F4. Passar outra torre para coluna D. A posição tá de boa. Ah, Bs. Esse foi um lance bom. É, não gostei, não gostei. E agora. Eu tinha que ter B6 contra A6, né? Vacilei. Vacilei. Ah, tá, jogar esse. Tá com medo de dama, nossa. Torre D1. Eu posso comer E4 um dia se ele bobear muito também, mas eu quero trocar uma torre aqui. Troquei uma torre. Trouxe o cavalo. Não tinha bispo pra H3, não. O cavalo vai ficar bem em F4. Já tem esse peãozinho passado ali que pode encher o saco um dia. Torre D5. Ele quer comer meu peão, né? Jogar A5 pra defender. Cheque RH2. B7 eu ataco. Torre B6. Cheque. Não, RH2. G3, H4, né? Ah, tá caindo peão? Não, não tá caindo peão. Eu tenho torre por C6. Ah, torre G6, né? Vamos dar seta no cara? Vamos dar seta no cara, né? H5, jogou, sólido. É, vou comer mesmo. E aí vamos jogar aos pouquinhos aqui. Nossa, o cara deu a dama já, né? Primeiro lance da posição, o cara já deu a dama aqui. É, tudo bem, F3, voltar com o rei pra G2 depois. Uma hora eu vou ter que começar a avançar esses peões, né? Aí, já deu a dama de volta. Não durou muito. Vamos, mais um com esse cara. Joga essa cheve de novo agora, quero ver. Vamos lá. C6. Repetir essa linha aqui. É, isso aqui eu como. O cara tava tentando me dar uns golpes ali, hein? Essa linha é bizarra, né? O pessoal joga com A4 e cavalo A2. E dama A7, né? Não, o cara não jogou nada disso. É esse? F4? F4 pode ser chato, não? Jogar C6. Agora tá tudo controladinho, pelo menos. B4ão. Vai ter que voltar. Ah, não. Não voltou. O cara tem um monte de bispo na frente ali, né? Come? Perigoso, né? Bem perigoso. Vou jogar dama A5 mesmo. Deixar esse cavalo aí por enquanto. Mas o cara bobear uma hora como esse cavalo aí. Cavalo B6, acho que ele vai mandar. Daí torre D8, defendendo o peão de D7. Ou não, talvez jogue torre B8, na verdade. Ele não pode comer direito. Isso pro C4, o cara tá aí, tá provocando ainda. É, ainda não posso comer, acho. Mas fica difícil desenvolver essas peças com esse cara ali. Cavalo E7. Dá o peão de G7, né? Não gostei dessa posição no fim das contas. Já, tipo torre B8, assim. Dama A7 ele vai jogar, né? Dama A7 é chato. Torre B7, dama A8 e dama D8. Dama A6. Tá tensa a posição? Tá ruim? Tá ruim. Cavalo F6. Desenvolvi uma peça, pelo menos, acho. Cavalo F6, GF. Esse eu acho que dá uma B8 mesmo. D4. O cara deixou o cavalo pra sempre ali, né? É que agora eu não posso comer mais, que ele tá comendo com cheque. Vou comer de bispo, talvez? Não, acho que não também. Bispo E7? Caramba, que posição triste que eu tô. É, tem que achar uns recursos aqui, hein? Tem que achar umas malandragens. Bispo D6, assim. Sacrifiquei o peão de F6. Vamos ver se ele come. Mas tem que desenvolver as peças, né? De algum jeito. Deixa esse peão ali.
Galera, daqui a pouco eu vou fazer uma pausa de 5 minutinhos pra comer alguma coisa. Então, primeiro pensa depois. É, então, cara, tem que comer isso aí de algum jeito, né? Não pode deixar ali também. Só que em algum momento essa dama em A6 vai ficar sem casa também, né? Eu tenho planos de torre A7 aqui. É isso, o cara, tipo, ele até pode comer, mas ele tem que calcular o que vai rolar depois disso, né? Tem dama A5 fugindo uma hora, né? É, tipo, essa posição que eu entrei não foi muito de propósito, não. Gostaria de estar numa posição mais tranquilinha que não tivesse tão perdido. Mas nem sempre se pode ter tudo, né? Vamos lá, o cara travou aqui, hein? Quanto mais ele pensa. E5, caramba! Que lance, hein? Que lance. Quer saber? Eu vou comer em D5 e vou rocar. Depois eu penso o que eu faço da vida. Pronto. Trouxe o rei. Terminei o desenvolvimento, tô com um peão a menos só, mas tá caindo D6, né? Não sei se tá muito ruim essa posição, na verdade. Comi o peão, acho. Comi? Comi? Comi. Torre G3, esse eu queria jogar. Tem que comer de E? Triste, né? Triste. Tinha uns golpes ali. É, bispo G7 dama G5, talvez pudesse. Não, não podia, não. E F6. Poção segue feia. Aí voltou a dama. Saiu a dama dele, finalmente. Voltar essa torre pra cá também. E jogar um H6. Jogar um torre F7. Vou ficar aqui na zaga, por enquanto. Dama F4, cheque. Jogar com H6, será? Deixar ele jogar H6. Não sei direito. Bispo B5, pode ser um lance. Ativar um pouquinho, né? Ele tá meio apurado, né? D1, vamos pra seta, né? Vamos pra seta, fazer o quê? É, eu não posso deixar. Dama F5, peguei essa diagonal. X6. Dama. Torre 3, D6. Torre 7, ele vai mandar. Não, não mandou. Jogou esse, voltei o bispo. Esse. Comi o peão. Ah, torre 8, eu não vi. F8. Tamo aqui, empacotei geral, mas tô sólido aqui. Vamos pra bateção de peça, né? Ah, droga. Caiu esse peão. Deu uma D5 agora. Ah, não viu. F3. F5. Dama E8. Ah, me assou mate. Desgraça. F8. H5. Comi. Voltei. Comeu. É, putz, ferrou. Achava que eu promovia, mas. Nossa, agora desabou geral. É, certo. Tudo bem, tudo bem. Vamos lá, mais uma com esse cara. Vamos lá. Tá jogando firme, cara. Siciliana, vamos ver qual que vem. Ah, eu joguei meio lento esse apuro, né? É que meu rei tava muito aberto, era difícil fazer o lance rápido, né? Faz parte, galera. Vou jogar com F3 aqui. Boa tarde, pessoal que tá chegando agora. Olha, tem muita gente assistindo. Achei que ninguém lembrava de mim mais. Vamos lá. A5, bispo B5. Tá aí tudo teoria. Bispo D3, cavalo C6 de volta, o bispo E6, tem os dois. Bispo E6, roque. Cavalo C8. Torre D1. Cavalo B6. E cavalo C4. Esse a gente volta. A3, B3, não tem problema. Esse aqui a gente vem pra cá. Cavalo C4, eu como. Cavalo E2. Posição tranquilinha aqui, sem grandes imprevistos. Quem que vai ganhar o Tata? Cara, boa pergunta, hein? Será que vai ser a vez do Guri? Eu não sei, eu acho que. Acho que o. É fácil falar, né? Ele tá com mais pontos, né? Mas. Eu acho que o Guri tem chances boas, finalmente, de ganhar um torneiozinho de elite, né?
Dama C8, ele quer jogar com B5, eu acho, mas por enquanto não rola, né? Eu combo simplesmente, né? Trouxe aqui. Esse eu jogo com F4, eu acho. Depois coloco o cavalo em B5, né? Aí o peão dele era melhor se tivesse em A6 do que tivesse em A3. A3 o peão não tá muito bem. Jogou esse. E agora, como é que a gente segue aqui? Torre E2, vou passar as torres pra coluna E. Firuza pode ser também. Ah, o Guiri tem chances dele. Ah, Gumularz, é um moleque polonês, talentoso. O Guiri, ele tem chances boas de empatar as três últimas, né? Vamos lá. Daqui a pouquinho eu vou fazer uma mini pausa. Já voltamos. G5, caramba. Interessante esse lance, hein? Vou comer o peão. E agora ele vai começar a expandir no centro, né? Eu vou comer esse peão em A3 também. Vou comer esses peões todos aí. Depois deixa o cara tentar dar mate. Porque não é fácil ele continuar avançando agora, né? E o peão de D6 está caindo, isso. Isso é um problema grave pra ele. Eu sabia que ele ia sacrificar aqui. Mas tudo bem, deixa aí. H4. H6 agora eu jogaria. Tenso. P5, esqueci. Nossa, desgraça. Esse não era pra ter levado. Ah, agora a posição tá bem triste. Vamos defender. Dá B6, CH1. Naquelas. C5. Ah, vai ter Guiri e Firuza ainda. Opa, essas últimas rodadas vão ser bem animadas, então. Quem que o Carlsen joga, vocês sabem? Carona tem um caminho mais tranquilo. Ah, Carona tá jogando bem firme esse torneio também. Dama E8 ele jogou. Interessante. Ele quer jogar Dama H5, né? É difícil defender isso. Jogar cavalo D4 e mandar essa dama pra E1, tristemente. Torre E4 vai chegar. Se ele jogar com F4, joga torre E4 e vamos pra bagunça. Tem um minutinho a mais, não? Carlsen guiria a próxima. Opa, essa vai ser interessante, hein? E pra cá. F4 mesmo e F3 ele vai jogar, né? Ah, cavalo E3 ele quer. Como é que é essa posição? Cavalo E3, toma. Eu tô meio que levando mate, né? Caramba. Jogou firme, moleque. Cavalo E6, velho. Bispo G3. Ah. Nossa, C3. Mas sem mate. Mas sem mate. Ele viu. Vamos lá, de novo. Mas sem outro mate. E agora? Olha o contra-ataque. Aí. EG1. A posição tá tensa aqui, galera. Mas se eu não levar mate, eu dou mate. E agora? Torre E7, cheque. Torre E8, dama F6. Ele vai ter que comer. Dama E6. Vou dar um chequinho de novo pra garantir. Cheque, cheque. Torre E3 não pode, né? Nossa, tá tenso. Tá tenso. Torre D2, dama H3, né? Torre D2, cheque. E dama H3. Eu vou comer esse aqui. Vamos tranquilizar a posição um pouco. Dama E6. Opa, pega um. Dama E6, troquei as damas. E agora. Segue não sendo muito fácil essa posição, na verdade. Porque dele tá muito ativo agora. Mas eu acho que eu consigo dar seta nele. Opa, agora promovi, né? Comi. Comi. Ponto nele. Mais uma com esse cara. Vamos chegar em 2850? É, galera. Tenso.
Foi ponto. Smash foi bem equilibrado. 2x2. Ele não quer jogar mais. É, o tabuleiro tá cortado? Não, acho que tá normal o tabuleiro. É, galera, 5 minutinhos. É, eu já apareço. E aí, galera, voltamos. Tomei um negócio ali rapidinho, tomei uma água. Estamos aí de volta. Sim. Vamos lá. Floaty Potato. Cara de 2.900, hein? Não sei quem é. Se alguém tiver paciência para entrar no nick do cara para ver quem que é. Benornizinha. H3 é a modinha agora, né? Torre 1 ele jogou. Vou ler 5.
65. Estranho jeito que ele jogou. Deixa eu trocar aqui. Várias coisas estranhas esse cara tá fazendo. Mas deve estar super ok apostando de qualquer jeito, né? Ué, coloca H5, não sei. É, alguém anônimo. Vamos passar as peças. Vamos tentar dar match nesse cara aqui, então. Senhor anônimo aí. Torre A3, malandro. C4, cavalo D3? Pode ser, né? Não vai comer esse peão, né? Não, mas deu como também. Tá bom. Unless girl. Ah, esse aparece de vez em quando. Tem uns 2850 também, né? Interessante a posição aqui. Eu achei muito estranho o jeito que ele jogou. Deixando eu trocar o bispo assim de boa. Torre A8. Teoricamente, peão de D5 é um pouquinho mais fraco que o peão de D6. A posição ficou mais ou menos simétrica agora. Esse não é P2. Ganha um peãozinho, né? Acho. F1, ele quer jogar torre B1 aqui. Tem que defender. É, cavalo F6. Posso tentar pegar o peão de D5 enquanto isso. Ele vai tentar pegar o peão de A6. Ah, eu vou defender esse cara ali. Tipo A3, acho. Estranhíssimo esse lance, mas tudo bem. Eu defendi D6 também agora. Peãozinho a mais. Esse eu vou jogar. Cavalo F6, bispo G5 ele vai jogar. Ah, não. Troca. Quer trocar? Troca. Trocamos. Peão D7. A gente vai entrar numa posição com 3 contra 3 e um peão passar do outro lado. É, toma, toma. Toma, C4. Ele vai pegar o peão aqui. Eu como. Torre D5 e A5. Torre C8, rei G7, A5. Final bem interessante. Esse. E agora F6. H5 pode ser um lance. Se ele deixar, eu jogo H4. Não deixou. Rei E6. Quero jogar F6, rei F5 agora. Eu poderia tentar ir para o lado da dama também, né? Acho que tem uma partida famosa do Capablanca com a Alekhine nesse final. Mas não foi assim que ele jogou, com certeza. Tô jogando de um jeito bem estranho, na verdade. Mas é que eu tô tentando deixar minha torre em F5 estável. E agora eu como, será? Eu não sei direito o que eu tenho que fazer nesse final. F5. Torre H7. Agora jogo G4, né? E rei E4. Ativei meu rei, né? Agora esse peão vai ficar perigoso, né? Torre F7 eu jogo A4. Ah não, torre F7 não posso jogar A4. É, eu vou defender então. Defendi. Todos os peões defendidos. E agora trazer o rei pra ela da dama, né? É, não deixou. Que malandro. Torre D5. Torre D6, será? Não, torre D6 não. Rei E5. Agora eu vou jogar A4. Vou avançar um pouquinho mais esse peão. Talvez eu pudesse trazer o rei direto também, mas não sei. Então, avancei mais um. Torre A7 tem que ser. Torre D4. Não. Esqueci desse. Tudo bem. E2 jogou. Deixou. Defendi o peão por enquanto. Torre B4. E agora eu vou trazer. Rei D4 e rei C4, né? Rei C3, se ele deixar.
Você joga RD2, eu jogo com RF3. Acho que esse final aqui ele tem problemas. Cheque torre A2. Cheque peão pra A3. E agora. Agora eu vou sacrificar aqui. Será que eu fiz certo isso? Acho que não, na verdade, mas tudo bem. Querendo... Ele comeu um monte de peão que não era pra cair, mas tudo bem. Não dá certo então, né? Certo. Deu certo no fim das contas. Vamos lá, mais uma com ele. Não foi das melhores técnicas, mas deu certo. Aí, 2850, galera. Será que eu paro por aqui ou continuo mais um pouco? 2900? Vamos lá, acho que é um pouco ambiciosa essa meta, mas tudo bem. Comi, Rocão. Opa. Fumamos 3 mil, né? Calma, gente. Calma, gente. Um ponto de cada vez. Cavaleiro 2. F5. Rei B1. Rei B1 é sempre útil nessas posições. H5 é esse, acho. Eu enfio o cavalo lá em H5. Ele joga dama C5, não? É F5. É, não tá nem aí. D3. Jogar com G4 uma hora, acho. F5 agora, não? Ah, tá caindo cavalo. Caindo cavalo. Cuidado, galera. Tá caindo os dois cavalos. Ai, caramba. Ah, chatice. Chatice. Vamos lá. Vamos pra bagunça, então. Comi. Bispo B5. E aí, você vai dar dama ou não? Perdi uma peça, mas acontece. Pensei cavalo F6. Isso, aqui cavalo F6. R7, né? Ah. Oh, o cara é bom, hein? Não, ferrou. Bispo D7 dama F6. Cavalo não tem casa, né? Vou ter que trocar essa desgraça. É, não. Aqui tá muito triste. Muito triste. Ah, cavalo D5 talvez fosse melhor, mas eu achava que eu ia ter sistema com cavalo para F6. Eu não vi rei E7 chegando. Tá bom, tudo bem. Vamos lá, mais um com ele. Ih, ferrou a meta já. Vamos lá, de novo. Benoni deu certo, vamos de Benoni outra vez. É, tem gente que joga com esse cavalo em B1. Yes? E bispo F4, assim? Cara, não faz ideia do que ele joga contra o Benoni, né? Rock. Sei lá, bicho G7. Ah, E5 ele quer mandar? Esse. Na 6. Interessante o jeito que ele jogou, na verdade. Tô com medo de dama aqui, que é meio estranho. Né? Agora ele vai jogar com E5. Isso. Toma. Dama. Mas se eu rocar, a posição tá ok de novo. Naka tá online, se ganhar, já leva uns 50 pontos de hate. É, mas. É difícil ganhar uma. Acho que também ele não aceita qualquer cara assim. Comi esse cara aqui. Opa, esse eu esqueci. Ups. Chato lance. Então, G4. FG eu nem sei. Esqueci do FG. Vamos lá. Cavalo B6. Vou botar essa dama em D4 aqui pra garantir, né? E aí, torre B8. Esse bloco aqui é bem chato, na verdade, mas. É, por enquanto. Tô sobrevivendo. Até conseguir tirar esse bispo de C8 pra algum lugar. Jogar um bispo F5, né? Uma hora. Esse eu como de peão. E bispo F5. E agora vamos promover o nosso. Os dois caras querem promover, né? Joga a torre D8.
D8. Bispo C2 e D3, assim, daí esse peão, tipo, tá bem perigoso também, né? Os dois peões estão perigosos, mas eu tô ameaçando a torre D6 aqui. Se ele comer, eu volto a torre pra B8. Torre D6? E aí, moleque? Ah, esse? Nossa. Caramba. Ah, avançando meus soldadinhos aqui. Preciso pagar 6 ameaçado agora. Benoni botando pressão, hein? Então, F3 ele quer sacrificar. Vamos ganhar um tempinho em cima. Começa a mate. Até o bispo D4 que eu posso jogar em algum momento também, né? Acho que eu vou jogar esse mesmo. Ai, nossa, eu tenho. Nossa, tem muitos golpes acontecendo agora. Então, é esse. Eu tenho torre A1 chegando, né? Eu pego a torre lá em D2 depois. Essa é uma opção. Sei lá, check. Check. Acho que eu vou comer mesmo. Check. E aí eu como. Cavalo D5 ele vai mandar? Pode ser, né? Bispo. Bispo C1. Ele não tem mate, né? Ele nunca tem mate aqui, acho. Senão D2. D2 tá vindo. Nossa, tá caindo um temporal aqui gigantesco. Vamos lá, galera. Pra cima dele. Cavalo B4 ele achou. Essa maneira. Se eu joguei o último Contaud. Não, não joguei não. Esse? Eu vou fazer um lance sacana aqui. Olha só que bonitinho. Vou sacrificar a torre de 1. Come. E D2. E agora ele não para a promoção, né? Ponto nele. Vamos lá. Mais uma. Vamos de D4 agora. Opa. D5. Vamos lá. Bispo B5, será? A6. Ah, Roque. Nossa. Nossa, que besta a minha ideia. Que horror. Mas tudo bem. Valeu, cara. Valeu, valeu. Floripa foi bom, rendeu bem. Defender esse peão aqui. Depois eu tiro esse cavalo do C3. Aí boto o cavalo dele no D6 também. Não deu certo minha abertura, pra variar. Dame 2. Tá um pouco pior, né? B3. F5 ele vai mandar? Não. C8. Passar o cavalinho pra G3. Até que jogar F5 uma hora, né? Não? Ele quer jogar tipo pra sempre sem F5 assim? Torre. É, torre. Não gostei do jeito que ele jogou, não. Se eu fazer live no próximo Tattle Tuesday, talvez. É uma opção. Nossa, a webcam é espelhada, né? Essa é minha mão esquerda. Ah, não, tá certo. Viajando aqui. O cara fica pensando um monte. Começa a devanear aqui, normalmente.
Próximos torneios. Tem uns torneios na Itália em março. Vamos ver se dá certo de jogar. Boa noite, pessoal que tá chegando agora. É, estamos aqui na luta pelos 2.850. Meta que já foi alcançada, mas vamos dobrar a meta, né? E aí, botei. Arrumei minhas torres aqui, finalmente. Não sei direito o que ele tá fazendo nesses últimos lances aqui. Torre B7. Posso atacar o peão. C4 jogou. Toma, toma, torre A8. Toma, toma. E torre A6. Alguma coisa assim, né? Tomar, tomar. Me aceito torre F6, né? Naquelas, mais ou menos, assim. Dá uma D8, talvez. EG7. EG7 era um lance bem previsível, na verdade. Devia ter visto. Então vamos lá, estamos enchendo o saco um pouco. Meus peões ficaram bem fracos, na verdade, mas o bispo G7 dele não tá tão bom. Tem temas de D6, F6. Torre F1 chegando também. Faço botar mais pressão ali. Tem alguma incomodação para as pretas aqui. Acho que ia ter que comer esse peão aqui. Eu comeria. É torre F1, talvez? É comer. Torre F1 e torre F6. Deu uma D8, ele vai mandar. Deu jogar com D6, sacrificar todos os meus peões para ver se eu tenho algum ataque? Pode ser, né? Quantos anos? 32. 32 anos. Sacrifico tudo? Sacrifico geral? Não, não precisa. Ainda. Porque eu tenho uma pressãozinha aqui, ó. Tem tipo o bispo pagar 6, algumas horas também. O cara não tá nem aí. O cara não tá nem aí. Comer um também. Ele vai tentar promover. Quer ver? Ah, deu uma G8, ficou com medinho. Passar aqui, ele vai querer me dar mate em G2, né? Ele vai jogar Rei H8, agora ameaçando mate. Bem chato, na verdade, esse. Não. Vou ter que voltar o bispo, será? É que ele tá promovendo o peão mesmo, né? E agora? G4 e D6. F2 e torre G3. Ah, bispo C5 ele mandou. Bom, comer. Torre G7. Nossa, tá tenso. Tá tenso, tenso, tenso. Torre G6, torre F8, pode ser? Torre F8, toma e torre C1. Bispo E1. Torre G1. Nossa, que tenso, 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 tenso. Torre G6, dá, torre F8. E agora? Caramba, travei, travei. Pior hora pra travar. Bom, defendi o pior. Triste, triste, enfim, comi. Agora eu vou comer C5, né? Comi. Ah, não, não posso. H2, torre F8? Não. Torre F. Ah! Mate, mate. O cara achou que era torre F8 também. Deu golpe. Vamos! Vamos, gente! Vamos lá. Cavalo C6. Só na sacanagem. C6. C6. Cavalo C6. Alguém já jogou isso comigo, né? A primeira partida foi assim, acho, né? B4. Deixei. Mr. Potato aí. Ok. G4. G4 será? B5, né? P6, sei lá. Ele vai jogar com C4, né? Vou jogar esse. Deu peão? Não, não deu peão. Deu peão, mais ou menos. Ficou ruim a posição.
É, ameaçar matinho é sempre útil. Nossa, ficou bem ruim essa poção. Uma tristeza gigantesca. Não sei o que eu faço direito aqui. G4. Eu vou ter que comer. Ah, ele comeu com esse. Agora eu tô feliz de novo. Tô feliz, galera. Vamos lá. B5. Agora vamos atacar na sala da dama. Comi. Torre C8. Dama. Torre. Torre. C4. Pagar 6, será? Não, se pagar 6 ele toma, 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 toma. É, torre C2, torre C2. E F6, tá. A ideia é jogar dama C5. F6 primeiro, né? E jogar esse final de bispos aí, porque ele tem um peão fraco em A3. Nossa, o cara não tá nem aí pra nada, assim, né? Acho que eu jogo um G5 uma hora, pra garantir. Ele quer jogar A4? Será que eu deixo, né? Deixa eu empatar esse final, hein? C7, H5, será? Ah, ele quer jogar bispo A3, talvez. Nossa, ele tá jogando muito rápido, né? Jogar B4, acho. Ah, é. Nossa, acho que B4. Putz, foi ruim, foi ruim. E aqui meio que ferrou, né? Tudo bem. Ele consegue passar? Deve conseguir, né? E aí, como é que você passa? Vou levar seta, triste. Vai, jogou bispo pra G7, mano. Agora D6. Esse. Espelho. Tô perdido, será? Não tenho tanta certeza. Ah, você é zugado, né? Fui zugado. Não, ferrou, galera. Toma. É, ferrou. Tudo bem, tudo bem. Vamos lá, mais uma com eles. Jogou muito rápido agora, não? Francesinho. Qual é dois? Title do Lee Chess de fevereiro. Quando que é isso? Esse? Ah, nossa. CD2. Nossa, o cara tá jogando rápido e muito bem, né? Bom, voltei. É, sobrevivi à abertura aqui. 6 de fevereiro. Pode ser, de repente. Quero dar mate, quero dar mate. Vamos. Sério? Ah.
Não tem nada, né? Que coisa. Ah, não posso nem manter o bispo. D2. Ó, o cara ficou endiabrado agora, hein? G3. Vamos lá, devagarinho. Ah, trocou, ficou com medinho. Não, B3 quer trocar mais peça, não? Porque eu não tenho muito como evitar isso. Bom, deixa ele trocar. Quanto que tá? Ah, estamos ganhando o match. Olha, impressionante. F4, F5. Tem que criar um contra-joguinho aqui em algum lugar, né? Fazer streaming no Lichess eu não posso, né? Tem esses Arena Kings agora também, né? Que estão rolando. Vou ver se eu consigo jogar algum. Ah, eu também não sei direito quando que é bom avançar esses negócios. Ele tá vindo aqui, então. F3? F2. Nossa, triste a posição. É, o cara virou muito ninja agora. Levando um outplay violento. F2? É, criar um contra-joguinho aqui de repente. Do F6. Vamos lá. Cavalo E5, tudo bem. F2, cavalo A3. Final de torres aqui não é tão fácil. Ah, droga. Agora ficou fácil. Tenso, tenso. Vamos lá, tive aí. Olha o mate. Cavalo C4 leva mate já. O B6 foi um lance muito estranho, na verdade. É, voltou, né? ED1 e torre C3. Vamos lá, criar contra-jogo aqui. Ah, não comeu, hein? Mas aqui eu sobrevivi de volta, né? Só não perdendo tempo. Que a posição não tá tão ruim mais. Tá bom já jogar com esse cara. Ah, xeque! Filha da mãe. Não vi esse. Putz, penduradinha triste. E aí? E5? Torre C1, rei D3. Opa. Ah, cheque. Putz. Ah, não. Cara, muito forte. 5, 16. Será que ah, ok. Quanto ficou? 2.850, tá bom. Vou parar por aqui mesmo. Ah, meta do dia alcançada. Podemos jogar uns bullets então pra mudar. Chega desse cara aqui. Acabei perdendo o match, mas tudo bem. Jogou muito firme as últimas. Isso, 2.850. Era a meta. Ilhas Canárias, eu tava nas Ilhas Canárias agora há pouco. Mês passado. Faz torneio com a galera. Cara, eu não sei fazer um torneio.
A gente faz outro dia. Outro dia a gente planeja certinho. Puzzle Battle. Pode ser. Acho que eu vou. Dá pra jogar uns bullets pra relaxar. Jogar uns bullets. Coisas mais de boa. Tentar derrubar a seta da galera. Podia fazer uns puzzle rush também, né? Mas o problema é que se eu fizer alguma dessas coisas, eu vou ter que reformatar todos os negócios de novo. Sempre eu fico uma preguiça gigante pra fazer os layouts certinhos. Tinha que deixar tudo isso pronto, né? Como que tu relaxa com o bullet? Bullet não é xadrez, né? Bullet é só pra desestressar um pouco. Vamos lá, vamos ver se alguém aceita. 30 segundos. É que eu sou muito lento, cara. Vocês não estão entendendo. Eu sou muito lento no bullet. Calor, tá quente pra caramba. Ninguém quer jogar bullet comigo também. Memória muscular. Não, tem um pouco de xadrez no bullet. Esses de 30 e 15 segundos, daí não. Daí é. É pura baixaria, mas no minuto tem um pouquinho de técnica ainda. Vai. Mas não tem ninguém no bullet. Vamos tentar colocar aqui no Puzzle Rush. Vamos ver se eu fica muito errado o layout. Ficou? Não ficou, né? Deu certo? Vamos de survival então para relaxar um pouquinho. Não, vamos fazer uns Puzzle Rush de 3 mesmo. Vamos lá, galera. Pastor, eu sei. F7. F8. Vamos ver se tá cortado. Não, tá certinho, né? D4. Torre. Torre F7. Mate. Come. Aí, querendo. Come. Volta. Come, mate. Vamos lá. Cheque, mate. Toma. Os primeiros é tranquilinho aqui, né? Depois começa a ficar mais complicado. Esse, checkmate. Check. Calça C2, troca, come a torre. Faço bem devagar, galera. Vou fazer uns 35, estourando assim, né? Olha lá, a meta é conseguir fazer 35. Senão, D5, né? Pra primeira eu acho que é uma boa meta. Torre 6. Esse aqui eu troco. Esse eu chego antes, né? G5, bispo F3. Come. Pecinha a mais. Cavalo F6, né? Ah, não era. Não era. Era cavalo E7. Feio, que feio, que feio. Perdi o foco. Dá uma D1. E dá uma G4. Tá. Esse aqui eu jogo com torre A8, será? Nossa. Tristeza, tristeza. 22, galera. Fazia tempo. Tem que abaixar um pouco. O que tem que abaixar? O que tá. Ah, tá bom assim, vai, galera. Vamos lá, de novo. Abaixar o quê? Abaixar o volume do negócio? Tá bom assim, né? Vamos lá, passar de 30 agora. Engraçado, né? Tipo, você fica um tempinho sem fazer, você joga muito pior para os Overwatch, né? Tipo, é muita diferença, né? Dama F7. Cavalo F1. Cavalo E8, mate. G4, D4. Tô de que cor aqui? Troca. Foi. Troca. F6, dama E7. Cavalo F6. Como é que é aqui? Toma. Nossa, cavalo F6, né? Toma primeiro cavalo F6.
A dama caindo lá embaixo. Cavalo D4, cavalo E2. Esse sempre rola, esse sempre rola. Esse também temático. É, esse tranquilo. Opa, vou passar já a minha última, hein? Alcancei, me alcancei. A 6? A 6 não, né? Como é que eu ganho a dama aqui? Ganho a dama? Ah, não, ela não tem C2. Vamos lá, 23, passei. Deu F5? Não. Deu D5? O que que eu faço aqui? Cavalo F2, né? Cavalo D4. Cavalo C2. Isso aqui deu uma C1. Aqui é deu uma C1. Cavalo D6. Deu F4, cavalo D6. Deu F2. Esse aqui. E4. Errei. Uma. 7. D4. Cavalo D3. 28. O que a gente faz aqui? O que a gente faz? Toma e dá uma D7, né? E mate. Come. Esse aqui, cavalo D5, como sempre. Sempre o mesmo golpe. 30. Vamos lá. Então, F2. F2. Sp3. Sp2. D6? Dama H3? Cavalo H3? Quê? Não era D6. 15 segundinhos. Vamos lá, gente. Vamos lá. Cavalo E6. Não. 31. Melhorando aos pouquinhos. Melhorando aos pouquinhos. Vamos lá. Mais um. Chegando em 35. Aí, acho que uma boa hora. Vamos lá, vamos lá. Cheque. Sem muita conversa por enquanto. Nada de muito interessante acontecendo nesses primeiros problemas. F3, dama H3, nosso sweep. Dama F1, F2. Isso aqui a gente come, depois come e come. E4. Esse aqui é G2, torre G4. Troca, promove. Esse aqui, torre H6, torre G6, torre G2. Esse aqui, toma H8, mate. Esse aqui, torre, to, esse, toma. Agora concentrei. Putz, só falar, né? Esse aqui, o que a gente vai fazer? Cavalo F1, cavalo G3, cheque. Esse aqui, a gente consegue jogar com torre E1, bispo G5. Toma, toma. Cheque. Agora, torre E1 e dama A5 e D4. Esse aqui, cheque, e foge, foge, foge. Toma. Ups, come. Cavalo D4, 1. Esse aqui, come a dama? Não, não vi a posição direito, droga. Foco, foco, vamos lá. 28. O que eu tenho? Ah, desgraça. Check. Tenso, tenso. Sp6, não? Ou D4. Trintinha. Trinta e... Ah, 31. F4, G8. Caramba, eles... vários lances intermediários rolando aqui, né? Ah, tudo bem. 32. Ah, vamos lá, até conseguir fazer 35. 35, 35. Cavalo D6, vamos lá. Esse, esse.
Isso. Matias, toma, toma. Come. Cheque, toma. Sempre tem um desse. B4. Opa, fora do quadrado. Vamos lá, galera. Vamos lá, 35, hein? Não é uma meta muito ambiciosa. E aí, cavalo F6, bispo H7. É que realmente faz muito, muito tempo que eu não faço. No H4. Faço aqui. Dama F1, dama C2. O que tá acontecendo, gente? Torregão. Vamos lá. F6, bispo, bispo, bispo. Ah, nossa, que horror, que horror. Tinha um. Atuação pífia. Mas pelo menos no Blitz. O Blitz rendeu, né? Blitz ganhamos pontinhos ali. Vai fazer o rush. Não é o meu dia. Arquinha de Noé, básica. É, torre E4, né? Pronto. Esse aqui rendeu 4. Ah, era F4? Sério? Torre E3? X5. Opa! Trintinha. Cavalo E3. Cavalo E3 direto ou não? Não sei, não sei. Tô ruim. Toma. Toma. Dá um B6. Sei lá, cavalo E3? Não, não era. Tá bom, chega, galera. Chega. Ah. 1609. Vamos lá. Então, missão cumprida. Voltei um pouco a vida. Vou ver se eu faço nos próximos dias também uma live ou outra. Mas acho que por hoje é isso, galera. Por hoje é só. Bom ver que o pessoal ainda tá vindo aí assistir. Aproveitando esse fim de janeiro aí, chuvoso de verão. E estamos aí. Acho que de repente amanhã pode ser a próxima. Tem alguma chance. Mas não sei. Nunca sabemos quando vai ser a próxima vez que eu vou aparecer por aqui. Beleza? Até mais, pessoal.